aí, pessoas, aqui quem fala não é a Fran. Olha, lindão. Bom, hoje eu tô aqui, quem, todo mundo sabe que eu sou o Izinho, eu participo de todos os vídeos da Fran. E hoje eu tenho uma surpresa pra fazer pra ela. Um novo amiguinho, uma nova amiguinha pra esse grandão aqui, ó. Vem cá, vem. Vem cá, Cuizinho. Vem. Mas ela não pode desconfiar de nada. Então, pessoal, já vão deixando o gostei. Se inscreve aí no canal, acabei de acordar. Ela vai gravar agora com a Yukari, né? Eu vou filmar uns takezinhos pra vocês verem o procedimento. E eu falei que eu vou fazer uma coisa pra eu sair de casa, né? Pra ela não desconfiar de nada, porque eu não dirijo. Então eu vou ter que pedir ajuda de outra pessoa. No caso, quem vai ter que me ajudar é meu irmão. Só que ele nem sabe que ele vai ter que me ajudar ainda. É isso. Agora, tem que tomar cuidado, senão ele... Eu não acredito que você fez isso. Damon, por que você fez xixi aqui? E ali, se tem a grama? Hã? Por quê? Não sei o que acontece com ele. Bom, então é isso. Agora eu vou esperar. Que ela não pode saber de nada. Ai, eu tô falando baixinho assim por causa que ela não pode escutar, né? Ela tá aqui. Só vim falar isso mesmo. Meu Deus do céu. Oxi, o que você fez? Tem que pôr pra gravar de novo. Só abaixar na perna, né? Uma hora depois. Pronto, gente, já tô aqui no carro junto com meu irmão, Bruno, né? E aí, Bruno, o que você acha? Você acha que ela descobriu ou não descobriu? Que eu vou explicar o que aconteceu. É, ela ficou meio assim, ah, eu não sei se eu vou querer e tal. Aí eu falei, ah, eu já tinha até reservado o cachorro, né? E aí ela falou, como assim? Não, não cancela não. Então agora eu não sei se ela acha que eu cancelei mesmo. E ela tá muito triste lá, porque a gente saiu pra fazer um negócio e é pra ser demorado, só que a gente vai voltar muito rápido. E nessa hora ela vai ser surpreendida, porque a gente tá indo muito rápido lá pegar. Sim, o problema é o seguinte, eu não tô conseguindo falar com a pessoa do pet shop e hoje é domingo e tá fechado o pet shop. Tipo, tem chance de dar errado esse negócio. Não sei como vai ser não, tomara que dê certo. Depois a gente pula lá e pega, tá brincando? Né? Dá vontade. Mas eu vou tentar aqui, eu vou ver se eu consigo entrar em contato. Mas, gente, sério, agora a Bianquinha, ela ama cachorro, né? E, tipo assim, é amiguinha pro Damon. Então, ela tava chorando porque eu não ia mais comprar. E todo mundo ficou muito triste. E eu não ia mesmo mais. Mas, tipo assim, isso aí foi uma jogada pra ela nos confiar. Não sei se vocês estão entendendo. Acho que faz sentido. Ah, elas estão lá no canto chorando, não tô entendendo nada. É porque ela falou, eu falei assim, ah, já que não quer, então eu não vou mais, vou cancelar. E eu cancelei e ela, não, não cancela. Eu falei, não, já cancelou, já era. E agora, não sei. Não sei se ela acha que eu tô tentando enganar. Não sei, só vendo mesmo. Meu Deus, tem cavalo aqui no meio da rua. Do nada apareceu na minha frente. Vocês acham que já viu de tudo que vocês não moram perto da roça, rapaz. Olha, o cavalo não dá seta, mano. Nossa. Não dá, eles não estão nem aí, ó. Gente, estamos aqui no mercado e eu não consigo falar com a pessoa. Acho que não sei se vai dar certo. Ai, como são é difícil. Extensos. Como é difícil, meu. Você combina uma coisa, a pessoa não... Nossa. Complicado, não consigo entrar em contato, não consigo ligar. Pessoal, consegui falar com a pessoa. Agora, tipo, bem na hora de entrar na fila, vai dar certo o tempo, eu acho. Tomara que ele continue me respondendo. A gente vai fazer dar certo, nem que a gente tiver que buscar esse caso, esse cara na casa dele. É, na verdade a gente não sabe onde é a casa dele, mas beleza, a gente... Vai que a gente descobre, brincadeira, gente. Mas ó, vai ter um churrasquinho pra comemorar tudo. De família. É claro. Estamos aqui no pet shop esperando. E é isso. Esperar, né? Todos os carros que chegam a gente acha que é. É, mas não é. E tipo assim, tá passando muito tempo e eu acho que elas vão desconfiar. Cara, que difícil fazer uma surpresa.
Ainda mais de domingo. Já peguei a cachorrinha. Tô correndo porque eu preciso pagar o ticket. E o shopping tá fechado, é só em um lado que dá. Vocês vão ver só junto com a Franzinha. Ah, gente, eu tenho que ficar falar baixinho, tá? Por causa que a Franzinha não sabe, eu acho, ainda. Vamos primeiro dar o cachorro e depois pegar as coisas pro churrasco. Ó, dá uma olhadinha, que coisa mais linda. Essa é a Helena. Olha que amorzinho. Tem um tá ali, ele vai latir. Felicidade! A Vivi chorou! Quer ver? Eu falei, Bianca! Ô mãe, eu falei! Vem que a vovó falou pra você que ele ia trazer! Essa é a Helena! Oi, quem? Helena! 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 Coisinho é ela, né? Ela tá bem agitada, porque ela acabou de sair do pet, né? Só tô aqui, gente. Deixa eu morrer. Né? Não deixa eu morrer. Que lindo, cara! E aí, Franzinha? Você sabia? Não! Você falou que não ia buscar mais. Bom, a história, pra quem não tinha entendido que eu expliquei no carro, foi assim, olha, tá até com os olhos cheios de lágrimas. Era assim, eu falei que eu ia comprar o cachorrinho e tal, aí ela falou assim, ah, mas eu não sei, por causa que, será que é a hora de fazer isso e tal? Aí eu falei, tá bom, eu já tinha reservado o cachorro pra pegar ele, e a Fran falou, não, como assim reservado? Aí eu falei, né, tipo, agora já cancelei. Me enganou de novo, ele me enganou duas vezes. Em um único dia. Como a surpresa, ele não ia te falar. Mas eu falei. Eu tava desconfiando, entendeu? Mas a surpresa foi não, eu ter falado. Você tinha falado que tinha cancelado, mas você não tinha cancelado. Aí você falou que você ia no mercado. Aí você tava demorando demais, eu tava desconfiando. Eu falei assim, mãe, e se ele trazer o cachorro? Ela falou assim, ó, não, ele tá com fome. Aí eu falei assim, ó. Não, tô boiando. Não importa, tá? O importante é que vocês não sabiam. É verdade. Vamos levar pro Dave morrer. Então, ele ficou bisbilhotando lá no portão. Vamos ver a reação do Dave. Tá cheirando leite um pouquinho. É 45 dias ela tem. Fica, vamos ver como que é a reação do Dave. Eu preciso... Calma, é amiguinha. Damon. Calma, é filhote, é nenê. Olha o Robert. Olha lá ela querendo brincar com ele, olha. Que coisa mais linda. Que brincalhona desse tamanho. Ai, tô tremendo. O Demo. Ô, Damon! Vem cá, amor! Você viu que linda! Damon! Ela é muito carinhosa! Ela é. E espuleta, o Izinho falou que a fêmea geralmente era mais quieta, mas pelo jeito ela é espuleta, porque o Damon não era assim, não. Gente do céu, eles se deram muito bem! Deixa eu falar pra vocês. Gente! Ai, que coisa mais linda! Sério, eu amei. Agora, gente, o Izinho não comprou nada. Então a gente precisa comprar caminha, pratinho, tudo. Beijando ela. Aí, então, gente, ó. Se você quer ver o vídeo disso daí, já deixa o seu like
E fica ligadinho que vai ser o próximo vídeo, tá? Não esquece de se inscrever aí no meu canal.